as ideias. Ontem era goleta, hoje é Saveiro e amanhã é F250. Quando eu ligo Monstros 69 canta. Toca os 800 que tem 8.000 de banda. Até fantasma assusta quando escuta os gravados. Tô de deboche na quebrada, tudo na engatilhada pra fazer os alarmes entrar em disparada. Bota as músicas da playlist do seu celular aí. Você não sabe que tem. Pra dar direito, não dá direito. Abre a porta. Já falei, tu abre o canal e baixa todo. Aí galera, ó, o golzão da Estilo Dub. Veio aqui pra loja aqui pra dar uma revitalizada aqui no madeiramento, mudar alguma coisa, igual esse aí, ó, o palhozão aí, ó, mudou aqui, fez num dia, fez ligeiro esse aqui, ó. Aí, ó, mais um que vai virar Estilo Dub, viu? Não vai nem ligar o som, é de jeito. Meu Deus do céu, olha o tanto de água entrando dentro do carro, moço. Meu... Oh, não vai dar certo isso não, meu Deus, tá... Não vai dar certo não, moço, vai molhar os módulos tudo. Não, depois que ligar, paga. Caralho, tá molhando as Rodstar, mano. Aí, galerinha, acho que assim vai ficar doido. Não, isso. De Brasília pro mundo, BSB que trova. Tudo que é bom, sabe tem valor. Olha, tu perdeu, não valorizou. Chatei com afeto, desde o meu amor. E do jeito incerto, ele só pisou. Cascudo aqui, sentiu o meu som. Cara pau é pau, mas tu viu meu dom. Deixa vir de mina, chega que garçom. Uma daquelas, casa de Xandão. Aí, ô Tony, então já manda no grupo lá já. Que o pai tá lá, tô pegando todo mundo, tô pegando sem perdão. Não me importa o que tu pensa, que é só teu padrão. Não me diz quando eu queria. Um contadinho pra cada dia. Ela viu o carro que hoje é play. Quem tô comentando eu já sei. Resenha com as gatas, tá ok. Hoje essa cidade pega fogo. Vamos meter o louco. Um porta-mala tá aqui, o bumbum vai no chão. Essa cidade pega fogo. Liga isso logo, mano. Nossa, que bagaceira, velho. Hein, Kleber? Tem uma proposta boa. Montar a Ferrari de graça. Ué, demorou. Só deixar aí? Já deixa aí, já vai fazer agora. Faz em 24 horas? Rapaz, bota a brava pra dentro. Não tô fazendo nada, né, agora? Bota a brava pra dentro. Tá bom. Tô fazendo nada, vou fazer merda. E aí? O convite tem que ser da cor do banco, tá? Olha o que o Bruninho tá fazendo. Hã? Da cor... É facinho de achar. Dobrado no acrílico, em cima e embaixo. Tá bom. E a invenção aí, Bruninho? Gostou? Deu merda, né? Eu avisei, velho. Deu tudo errado. Não deu o que a gente esperava, né? Não bateu como esperado. Bateu bom, lá não é Rodstar. E a águazinha entrou lá na Rodstar. Isso é porque ele já secou aqui, viu? Ó. E aí, tanto de pega água. um pano ali e passa. Rapaz. Vai dar bom. Esse exclusão talvez seja mais um problema. Hoje nessa cidade o grave treme a noite inteira. Vários rolês eu tô vivendo é na zoeira. Esse exclusão talvez seja mais um problema. Hoje nessa cidade o grave treme a noite inteira. Vários rolês eu tô vivendo é na zoeira. Se liga. Acho que todo mundo teve aquele sonho de montar um carro, aquele grave que estrala e os vizinhos ficam incomodados, tá ligado? Tem jeito não. Volta aí. Isso aí ninguém mostra, não. Como é que é? Assim, ó. Cresci no meio da favela. Só nas carretas com os graveiras de rolê. E aí, galera, Taguarete.
O Luciano ficou com ela aí final de semana. Aí trouxe ela aqui na M Estética pra entregar ela zero. Tá braba aí, ó. Tem que fazer o piso aqui ainda, ó. Vamos fazer o piso dela. Beleza. Vai passar o pretinho. Quem tá liso é ela, viu? Sem detalhe. 2 alternadorzão funcionando no 12. O carro quando é surf é outro esquema. Vou trocar de câmera aí pra vocês verem ela aí. Aí, ó, nessa câmera aqui fica melhor a resolução. Vocês veem que ela é 000. Vou deixar aí na descrição aí o link da rifa dela. R$35. Hoje você vem safado, hoje você tá ganhando. Hoje você vem safado, hoje você tá ganhando. Vai, vai. Quem avisa amigo é, falei pra não se apegar. Quem avisa amigo é, falei pra não se apegar. A maldita foi lá e não parou de sentar. A maldita foi lá e não parou de sentar. A maldita foi lá e não parou de sentar. Agora estou com o ponto, foi só uma já era. Agora estou com o ponto, foi só uma já era. Se você quiser lazer, vem pra cá sentar. Água Blue. DJ Arnaldo Pereira. Ela vem jogando o busquetão. Ela vem jogando o busquetão. DJ Mandrake, 100% original. O ZW tá cantando e sei que ela tá carente. O ZW tá cantando e sei que ela tá carente. Ela tá com a xerequinha, ela tá com a xerequinha. Delicadamente, a minha perna vai primar. Delicadamente. Pode viver com a piranha, só o bucetão. E aí galera, eu vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Mostrei mais ou menos a Água Blue. Depois a gente vai fazer umas fotos filé com ela. Vai fazer um negócio massa. Tem que terminar a tampa, tem que terminar algumas coisas ali, mas aí eu já vou soltando pra vocês. Aí de acordo com o tempo a gente vai atualizando, mantendo vocês informados aí. Sempre que a gente for atualizar, logicamente é pra coisa melhor. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tamo junto, valeu. Deixa no comentário aí o que vocês querem ver de novidade na Tágua Red. Beleza? Tamo junto, falou, valeu. E aí o link tá na descrição, viu? Pra vocês comprar a rifa.
Falou, valeu. I wanna take you there. Bosh, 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 bosh.